Salve Maria, amados irmãos e irmãs, sejam muito bem-vindos ao canal Nossa Sagrada Família. Antes de iniciarmos nosso momento de oração, peço que você se inscreva no canal e ative as notificações, porque assim você receberá todos os dias as nossas atualizações e nos ajuda na evangelização. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje rezaremos ao nosso anjo da guarda. Confie agora suas intenções a este poderoso protetor que Deus lhe deu e reze agora comigo essa poderosa prece. Meu santo anjo da guarda, tu que me foste dado por Deus como companheiro de toda a minha vida, salva-me para a eternidade e cumpre a tua obrigação para comigo, a qual te foi imposta pelo Deus de amor. Sacode-me na tibieza e livra-me da minha fraqueza. Preserva-me de qualquer caminho e pensamento errado. Abre-me os olhos para Deus e para a cruz. Fecha-me, no entanto, os meus ouvidos às inspirações do inimigo maligno. Vela sobre mim enquanto durmo e fortifica-me durante o dia para o cumprimento do dever e de cada sacrifício. Deixa-me ser um dia a tua alegria e a tua recompensa no céu. Assim seja. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amigos, terminamos aqui mais um momento de oração. Você que nos acompanhou até aqui e ainda não é inscrito no nosso canal, clique no botão inscrever-se que está logo abaixo do vídeo. E venha fazer parte desta família de fé e oração. Eu espero você amanhã para mais uma noite de oração. Que Deus abençoe você. Meus amigos, todos nós precisamos de graças, de bênçãos. E hoje eu quero apresentar para todos vocês uma história linda que acompanha a igreja por muito tempo, a devoção à Nossa Senhora das Graças. Desde o início da igreja, Maria sempre foi vista como portadora de todas as graças. Mas em uma das aparições, Nossa Senhora mostrou a Santa Catarina de Labourré uma mensagem com a medalha milagrosa e fez uma promessa. Eis o símbolo das graças que derramo sobre todas as pessoas que me pedem. Manda cunhar uma medalha com esse modelo. As pessoas que a trouxerem com devoção vão receber muitas graças. E agora eu quero que você preste atenção nesse conjunto especial. A primeira peça é essa imagem maravilhosa, uma imagem feita de resina importada de Nossa Senhora das Graças. Gente, olha só os detalhes dessa imagem, a pintura barroca, emocionante, o olhar sereno e doce da mãe que zela por nós com carinho, com amor e pisa na serpente, simbolizando o bem que vence o mal. As vestes, na cor azul e branca, simbolizam também a pureza. E a coroa de 12 estrelas está toda iluminada. No escuro, como você está vendo, fica ainda mais belo, levando proteção da mãe para sua casa. É realmente linda. E você vai receber também esse terço incrível de Nossa Senhora das Graças. Um terço folhado a ouro, feito em cristais azuis, na cor do manto de Nossa Senhora. E aqui no trevo, dupla face. De um lado você encontra a medalha milagrosa e do outro lado, Nossa Senhora das Graças. Pessoal, olha só, essa cruz que maravilhosa, toda cravejada de cristais, um terço digno. Agora preste atenção também nesse lindo medalhão de Nossa Senhora da Medalha Milagrosa. Aliás, para você trazer próximo do seu coração toda a força de Nossa Senhora, Maria, Mãe de Deus. E esse medalhão é folhado a ouro com cristais dupla face. De um lado, Nossa Senhora das Graças. Do outro lado, o sinal da promessa da Virgem Maria, assim como ela ordenou.
E para completar esse conjunto, você vai receber também essa linda pulseira de Nossa Senhora das Graças com 7 pingentes, cada um deles retratando um momento da promessa de Nossa Senhora. Aqui você vai encontrar a imagem de Nossa Senhora das Graças, a coroa de rainha, a letra M com a cruz representando o sinal do milagre, a estrela e os sagrados corações de Jesus e Maria. 0800-111-4444, pode ir ligando agora, 0800-111-4444, porque tem promoção especial para as primeiras 100 ligações. Ligou agora, desconto especial e frete grátis para todo o Brasil. Pediu seu conjunto completo, você recebe de presente esse lindo escapulário de Nossa Senhora das Graças. De um lado, o Sagrado Coração de Jesus. Do outro lado, Nossa Mãe representada. E o segundo presente é o meu livro. Eu escrevi e eu mando para você, autografado e abençoado. Só que atenção, a promoção tem validade por 5 minutos. Tem que ligar agora nessa empresa que eu confio e recomendo para você. Nossa Sagrada Família. 0800-111-4444. 0800-111-4444.